Eu disse para o Uber que não tinha dinheiro para pagá-lo. A frase crua e simples pairou no ar do carro, um véu de humilhação que eu me recusei a vestir. O motorista virou o rosto, o olhar escorrendo de mim para os meus lábios, e um silêncio elétrico preencheu o espaço entre nós. Ele não disse sim, ele não precisou. A resposta estava no modo, como a escuridão atrás dos vidros. Pareceu se concentrar no contorno da minha boca. Então paga de outro jeito, ele disse. A voz um roçado áspero contra o meu ouvido. E foi assim que a chama se acendeu. Minha boca se aproximou não como um pedido, não como uma promessa, mas como uma posse anunciada. Antes que seus dedos encontrassem meu queixo, minha língua já havia traçado o caminho do pulso dele, salgado e tenso sobre o volante. Senti o pulso acelerar sob o toque, um tambor selvagem sob a pele. Era uma fome antiga, essa. A sede que se sacia não com água, mas com a rendição alheia. Meus lábios fecharam a distância até os dele não num beijo, mas numa tomada. Um selo de silêncio que dizia, isto é meu. Minhas mãos, entretanto, já trabalhavam em outro fronte. Dedos desenrolando o cinto, a fivela cedendo com um clique metálico que soou como o cair do primeiro dominó. Desci pelo seu corpo como uma enchente, lenta e inevitável, até me ajoelhar no espaço confinado entre o banco e os pedais. O ar no carro ficou pesado, saturado de respiração ofegante e do cheiro do seu desejo. Ele gemeu, uma palavra truncada, quando meus lábios tocaram a linha quente e rígida que contornava através do tecido. Meus dedos apertaram a base, firme, uma advertência e uma garantia. E então minha boca. Minha língua não pediu licença. Foi uma invasão lenta e úmida. Um traçar de círculos hipnóticos sobre a ponta, sentindo o gosto salgado da antecipação, antes de descer em uma investida profunda, devoradora. Era uma devoção canibal. Eu o adorava consumindo-o. Cada arquejo seu, cada tremor que percorria as coxas dele, era uma oferenda que eu recolhia com avidez. Suas mãos se enterraram nos meus cabelos, não para guiar, mas para se agarrar, os dedos contraindo-se como os de um náufrago. Eu sabia, ali, de joelhos, que era pela minha boca que o fogo começava. Quando me levantei do espaço entre seus joelhos, meu queixo ainda úmido de sua essência, ele já estava perdido. Nosso olhar se encontrou no retrovisor. 2 caçadores reconhecendo a presa já abatida. Sem uma palavra, saí do carro sob a chuva fina que começava a cair. Ouvi a porta do motorista abrir-se atrás de mim, seus passos apressados no asfalto molhado. Não olhei para trás. Sabia que ele me seguiria. Subimos a escada do meu prédio numa dança silenciosa, suas mãos já explorando minhas costas, minha cintura, meus cabelos. Na penumbra do corredor, empurrei-o contra a porta, meu corpo moldando-se ao seu. Agora é minha vez de dirigir. Sussurrei contra seus lábios, roubando-lhe o ar e qualquer possibilidade de resposta. Dentro do quarto, a luz da rua entrava em listras pálidas através das persianas, iluminando nossa batalha particular. Minhas mãos trabalharam com eficiência brutal, arrancando-lhe a camisa, os botões voando como condecorações de uma guerra íntima. Ele tentou virar-me, mas meu joelho entre suas pernas foi resposta suficiente. Não, disse suavemente. Hoje você aprende a ser passageiro. Empurrei-o sobre a cama, seu corpo cedendo ao colchão com um gemido abafado. Quando o senti tremer sob meu peso, soube que a rendição era completa. Minhas coxas cerradas em seus quadris eram algemas de carne, minhas mãos em seus pulsos, grilhões de desejo. E então comecei o movimento. Meu quadril tornou-se o centro do universo, ditando uma cadência ancestral. Para frente, tomando seu fôlego. Para trás, devolvendo-lhe um gemido. Era o vai-vem das marés, o balanço dos galhos sob o vento, o ritmo implacável de um coração. Suas mãos agarravam meus seios, meus cabelos, meus ombros. Pontos de ancoragem num mar de sensações. O som era um animal vivo entre nós. O rangido da cama, o impacto úmido de nossas peles, nossa respiração ofegante criando uma sinfonia primal. Ele arfava meu nome como uma prece, seus olhos vidrados fixos nos meus. Inclinei-me para a frente, capturando seus lábios num beijo que era ao mesmo tempo doce e violento, roubando-lhe o ar no momento exato em que meu quadril acelerava o compasso. Cada estocada era uma palavra, num poema que só nosso corpo entendia. Versos escritos em suor e desejo, rimas perfeitas de pele contra pele. Ele tentou sustentar meu ritmo, seus quadris elevando-se para me encontrar, mas era inútil. Esta dança era minha coreografia. Esta batalha é minha estratégia. Senti seus músculos contraírem-se sob minhas coxas. Seus dedos apertarem meus pulsos com força de afogado. Seus olhos arregalaram-se, a boca entreaberta num ó silencioso. E no momento exato em que seu corpo começou a tremer sob o meu, eu sabia. Esta era apenas a pausa no verso, não o ponto final do poema. Cada movimento meu era uma palavra num poema que só nosso corpo entendia.
O tremor que percorreu seu corpo sob o meu não foi o fim, mas um interlúdio. Enquanto a respiração dele ainda arfava, desci novamente como uma sombra faminta, meu rosto encontrando a umidade quente de sua pele. Ele gemeu um protesto frágil, suas mãos tentando em vão levantar minha cabeça. Não aguento mais. Minha resposta foi um sopro gelado sobre sua pele sensitiva, seguido pela língua traçando um caminho lento e deliberado da base até a ponta. Ele arquejou, seus dedos se enterrando nos meus cabelos sem força para puxar, sem coragem para afastar. Esta era a verdadeira rendição, quando o corpo entrega o que a mente julga impossível. Minha boca fechou-se em torno dele como um selo, não mais com a urgência inicial, mas com a determinação solene de quem sabe estar consumindo uma alma. Meus lábios formaram um túmulo úmido onde seu prazer renasceria. Minhas mãos firmaram-se em seus quadris, mantendo-o imóvel enquanto eu começava o ritual final. Era diferente agora. Mais profundo, mais consciente. Cada movimento da minha língua era uma palavra num idioma arcaico, que apenas nossa carne compreendia. Cada sucção era uma sílaba nesse poema primal. Eu sentia o gosto salgado de nosso suor misturado, o tremor contido em suas coxas, a pulsação acelerada contra meu paladar. Seus gemidos tinham perdido qualquer vestígio de contenção. Eram sons crus, arrancados da fonte mais primitiva de seu ser. Inclinei a cabeça, aprofundando o ângulo, e senti o primeiro espasmo da tempestade que se aproximava. Seus dedos contraíram-se em meus cabelos, suas pernas esticaram-se e prenderam-se. Por favor, ele suplicou. Mas não sabia se pedia para parar ou para continuar. Não havia mais separação entre nós. Éramos um rio único correndo para a cachoeira. Eu era a boca que devorava, ele a fonte que jorrava. E quando a primeira onda explodiu em minha garganta, salgada e quente como o mar primordial, fechei os olhos e bebi como quem bebe após dias de sede. Não deixei escapar nada. Cada contração, cada jorro, cada tremor era meu por direito de conquista. Ele gritou, um som rouco e despedaçado, enquanto seu corpo se arquejava violentamente sob o meu domínio final. Minha língua trabalhou até o último tremor, até a última gota, limpando-o com uma reverência que era tanto adoração quanto posse. Quando finalmente me afastei, ele estava imóvel, os olhos fechados, a respiração ainda entrecortada. Seu corpo parecia uma paisagem devastada por uma tempestade sagrada. Levei meus dedos aos lábios, recolhendo um último vestígio de prata que brilhava à luz fraca do quarto. Naquela última gota, soube que havia bebido não só o corpo, mas a alma.